Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu trouxe mais um study vlog. Se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa um like aqui embaixo e se inscreve no canal se tu for novo ou nova por aqui. Bom, agora são 4 horas. Hoje de manhã eu fui pra escola e tal, mostrei pra vocês o meu look. Eu já troquei de roupa porque agora tá calor, de manhã tá frio, eu fui de moletom. Aí hoje eu tive aula de matemática, física e arte. Mas a de matemática foi só uma reunião sobre a questão da formatura e tal. A de arte a gente tava pesquisando algumas coisas pra fazer um mural. E depois a gente teve uma prova do governo nos últimos 3 períodos. É basicamente isso, a única aula que eu tive em matéria foi física. E aí eu vou passar limpo agora no caderno Studies to Go 2.0 verde água. Então eu vou separar aqui os materiais que eu vou usar, inclusive eu nem tirei minhas coisas da mochila hoje. Quando a gente tem prova, assim, geralmente a gente é liberado mais cedo. E hoje a gente foi liberado 30 minutos mais cedo. Eu achei que seria mais, porque eu já tava com a prova pronta fazia uma hora. Mas tudo bem. Peguei aqui o meu estojo e o caderno, que é esse aqui, ó. É um caderno que eu tinha desde o começo da pandemia, até hoje eu não terminei de usar ele. Porque em casa, né, eu usava só os cadernos studies. Só que, gente, eu não tenho coragem e nem maturidade pra usar o caderno studies direto na sala de aula. Porque as minhas anotações em sala, vocês não têm noção do que é a bagunça. Então aí eu chego em casa e faço a limpo nessa belezinha aqui. Isso até serve como uma revisão. E enquanto não me sobrecarregar, tá ótimo. Se eu ver que não tá dando certo depois mais pro meio do ano, talvez quando as coisas ficarem mais puxadas, assim, aí eu começo a levar os cadernos assim mesmo. Nesse aqui, que é o verde água, eu tô usando pra física, química, biologia e matemática. E esse aqui, ó, que é o white e vermelho. Gente, olha esse caderno, ele é maravilhoso. Inclusive, tá tendo promoção. Eu não sei se até a data que eu for postar esse vídeo ainda vai estar rolando a promoção, mas vai lá no site da Studies, dá uma olhada que tá tendo promoção dos Studies to Go. E aí, nesse aqui, eu deixo história, geografia, filosofia e não copiei mais nada ainda, mas eu acho que aqui eu também vou deixar sociologia e essas matérias, assim, se as professoras passarem alguma coisa. E aí, no Studies to Go menorzinho, essa luz não tá ajudando. Assim, ó. E nesse Studies to Go aqui, que ele é o menorzinho, ó. Eu vou deixar para português, inglês e espanhol. Faz bastante tempo que eu não gravo um study vlog, eu tava com saudade disso. Ultimamente a minha rotina anda uma loucura, isso desde que voltaram as aulas, então eu ainda tô me organizando. Quem me acompanha lá no Instagram tá vendo mais ou menos como é que tá funcionando as coisas. Inclusive, eu fiz um cronograma de estudos agora pra estudar pro Enem. Eu fiz um da minha rotina no Excel mesmo e fiz um na Sala do Saber com os assuntos que eu vou estudar em cada semana. Isso é muito legal e é bem fácil de fazer lá no site da sala. É só tu ir lá em cronograma, selecionar ali quais horários tu tem para estudar, quais matérias tu precisa estudar e eles montam lá tudo certinho, dá para te salvar em PDF. Sério, é perfeito. E aí eu tô usando esses dois cronogramas para me organizar e tal, mas o restante da minha rotina anda meio bagunçada ainda, então até por isso que tem dias que eu não tô conseguindo postar vídeo aqui no canal. Mas tô tentando. Inclusive hoje o vídeo tá saindo às 6 horas ao invés de ser às 2. Mas tá aqui. E como eu falei pra vocês, né? Eu também chego em casa e passo a matéria limpa. Então tem dias que a matéria tá ficando acumulada. Mas por enquanto tá dando certo. Então tô me organizando e tá funcionando. Tô inclusive conseguindo voltar a ler mais, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer, e acabava ficando de lado com a bagunça da minha rotina. Então eu tô muito feliz. Inclusive, eu tô quase terminando o livro que eu falei pra vocês no vídeo de livros lidos, que é Procure nas Cinzas do Charles Donlia, que é um livro assim incrível. Eu tô amando. Mas voltando aqui pros estudos. Eu tô testando o primeiro cronograma que eu fiz agora da minha rotina mesmo. Acho que já faz umas 2 semanas.
E eu já identifiquei ali algumas coisinhas que eu quero mudar, mas eu vou testar ele por mais uma semana e aí eu mudo tudo certinho. E aí quando eu estabelecer a minha rotina, quando eu ver que deu certo, eu venho aqui e conto pra vocês como é que tá funcionando. Inclusive deixem as dúvidas de vocês aqui nos comentários pra eu já ir elaborando aqui o que, que eu vou falar no vídeo. Eu vou contar um pouco como é que tá sendo minha organização e tal. Aí eu vou fazer um vídeo separado só falando da minha organização pro Enem, eu não vou colocar em story vlog nem nada. Então, por enquanto, eu tô testando o primeiro cronograma. Terminei de copiar a matéria de física, ó, ficou assim, não era muita coisa. E agora eu tenho que fazer isso aqui, que é uma tarefa de português. E é o seguinte... No caderno que eu levo pra escola, eu vou colar essa folha. Aqui diz, copia o texto, mas a professora disse que dá pra colar no caderno. Isso aqui é pra colocar ponto, vírgula, essas coisas. Aí eu vou colocar no papel e colar no caderno que eu levo pra escola. E vou passar o texto a limpo no caderno Studs, que é esse aqui, ó. Que é o meu de português que eu já tinha mostrado pra vocês, né? O vídeo ainda não acabou, mas eu já vou me despedindo de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. E também de me seguir lá no Instagram, @marianabiscaino com 2 M's. E é isso aí, até a próxima!